Cheguei. Cheguei. Cheguei para arrasar com esse joguito. Eu já cheguei para jogar esse joguito muito legal que se chama Juraxi. Se ele é Juraxi, ele que se chama Juraxi. Que se chama Dino. Que se chama Juraxi Park. E ele é muito legal. Sabe por quê? Ele é de dinossauro, só isso mesmo que eu preciso falar. Se ele é de dinossauro, então ele é legal. Se ele é legal, ele é um dinossauro. Tá me entendendo? Gente, eu sou aqui com um jogo muito legal chamado Juraxi Park. E aqui, peguei comidinha, peguei dinheirinho, peguei. O que eu peguei? Passeio de balão, satisfação, também peguei isso. Você ganhou pontos de Leonardo, 15 pontos de Leonardo, mano, tudo de novo, mano. Vai, eu não quero isso. E que se passa aqui, amado? Que se passa que, como eu já joguei esse jogo antes, eu queria apresentar para vocês. Quem não conhece esse jogo, é um jogo que é de Tycoon. Você precisa comprar dinossauros. Você faz seus dinossauros. Bem legal. Então, eu vou mostrar para vocês o que se trata. Agora grátis, vamos ver o que eu recebi. Dinheirinho, comida, dinheirinho. Nada então. Ok. Vamos lá, não tenho mais nada para entrar. O que é isso? Pena que eu não sou VIP, né? Nossa. Droga! Eu não sou VIP! Não, como é que eu saio? Como é que eu saio? Saiu, pronto. Pegar dinheirinho aqui. Eu não estou conseguindo pegar dinheirinho, mas tudo bem. Expandi. Agora, isso aqui. Melo. E eu vou... alimentar, não quero nenhum dinossauro agora. Ele é muito obrigado. Eu quero te alimentar esse carinha aqui. Okay. Evoluir. Eu lembrei que eu preciso de outro dinossauro, você não vai me ajudar. Então a única coisa é lutar. Eu quero lutar, deixa eu lutar. Eu não posso lutar porque eu não posso lutar. Porque eu não posso lutar. Eu quero batalha. Batalha, vamos lutar. E ora, tudo bom? Eu consigo entrar nesse. 250, tinha 277. E aí, pra depois conseguir isso. Ah, eu pego esse aqui. Eu pego o aquático. Pega um voador. Eu não tenho nenhum de planta, hein? Isso vai prejudicar a nossa tia, meu lado. Mas tudo bem. Ok, primeiro
Eu não lembro. Mecha Negra vai de Aqua. Eu só tenho um de Aqua, ferrou. Aí depois, Voador. Coloca um de Planta. Eu não tenho de Planta. Então, coloca Carnívoro. Carnívoro. E outro Carnívoro. Pronto, essa foi a nossa estratégia. A estratégia é bem perigosa. Muito perigosa. Ah, e aí, Vinícius? Tudo beleza, sim. Agora eu sou numa situação bem difícil. Continuar com Sonic Forces? Beleza. Ok. Pedido aceito. E agora eu não lembro como joga. Vou investir no ataque. Ai-ya! Crítico, baby. Trocar de Dino? Meu Deus, eu não lembro. É bom ou ruim? Eu tô com medo, mamãe. Defesa, defesa, defesa. Fez aniversário? Meu Deus. Dois de ataque, meu filho. Ai, ai. Eu acho que eu morri, mas tudo bem. Nossa, que dinossauro bonito. Cinco. Então usa tudo pra ataque. Vamos lá. Morreu. Morreu. Fez aniversário, colocou o que tá morrendo de novo. Volta. Boa sorte, amigão. Eu tenho 3 mil. Nossa, que lixo. 1, 2. O resto pra defesa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Morreu. Morreu. Bem louco. Agora um Triceratops. Bem louco. Que é o Paxeratops. Matou minha defesa. Mas tudo bem. Olha o que vai acontecer agora. Você morreu! Você morreu. Você morreu. Você morreu. Você morreu. Bora. Bora pro próximo. Ok. Água. O meu água marrom. Tá. Então. O que a gente pode fazer aqui agora? Não. Coloca esse carinha aqui. Aí que a gente vai colocar agora. Aí coloca o voador. E coloca ele de volta. Isso. Time completo. Vinícius, o que você está achando da minha batalha? Meu Deus, eu acho que eu vou ganhar. Vamos investir em ataque. E o que vocês estão achando da minha batalha? Não só o Vinícius, meu amiguinho. Matei o primeiro já. Muito fácil. Tirou um daninho. Eu sei que eu não vou conseguir, mas... Ele ainda vai sobreviver. Beleza? Valeu. Eu sei que ele vai sobreviver, mas... Ele não só sobreviveu, mas ele ficou com... Não. Estamos perdendo. Não, não vou desistir, não. Tu vai morrer. Morreu. Morreu! Vamos lá, vamos lá. Triceratops bem louco, que é o Paxeratops que me matou. Tô triste. Agora, o voador. Eu não lembro se é bom ou ruim. Não, é ruim. Troca. Tá lá. Menos 500. Não. Eu não lembro como troca. Isso. Aí. Agora, morra! Morra! Oh, yes. Ba, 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 ba. Você venceu? Óbvio. Óbvio que eu venci.
Abelio. Vamos pro próximo. Ih, agora só tem três. Vado, planta. Não tem o planta. O que a gente faz? A gente coloca ele aqui na área. Vador contra vador. Coloca de água. Não tem mais água. Então coloca carnívoro com carnívoro. Aí o último é planta, coloca carnívoro. Time de carnívoro com um voador. Bem louco. Vamos ver o que dá. É o meu maior, meu vencer, com certeza. Ok. Vamos lá. Ah, muito obrigado, Vinícius. Vamos lá. Ele trocou? Não. Sabe o que eu vou fazer, então? Eu também vou trocar. Eu tô achando que eu vou perder nessa, não sei porquê. Eu tô com um pressentimento muito ruim. Troca de dino de novo. A mesma coisa. Ai, ai. Ele vai matar meu mais forte. Mas vamos usar tudo. Tudo em ataque pra matar ele de uma vez. Morreu. Morreu. Besta. Ela voltou que tá morrendo. Trocar de dinheiro, velho. Sabe o que eu acho disso? Eu acho que você me matou, porque eu não sabia que era a sua vez. Ferrou, você matou meu mais forte. E agora? E agora o que a gente faz? A gente te mata. Agora você vai ficar com um de grama. E se você matar esse, tem um carnívoro ali, ó, esperando. Eu acho que você me matou. Eu não tinha dúvidas. Morra. Acho que ele perdeu. Melhoria. Isso, mais duas batalhas. Eu acho que eu vou perder. Vá. Valeu. Vamos. E agora? Nós assinamos o bônus. E que eu faço? Olha a situação que ele me colocou. Vinícius, fale alguma coisa, Vinícius. Fale. Me ajude, meu pai. Ah, menino. Eu morri. Ah, mas eu ainda peguei comida. Onde de comida? Uma lanca. Vamos coletar uma lanca. Não quero nada porque eu não consigo pegar. Não quero. Ok, eu morri. Eu perdi. Mas tudo bem. Não, quer expandir nela. Ah, eu já expandi dessa. Então vamos expandir essa já. Expandir. Essa já. Não tenho mais dinheiro. Né? Mercado. Eu não consigo ir no mercado. Eu já tinha ido. Interessante. Olha o que eu consegui colocar. Eu consigo colocar em qual? Beleza, eu consigo colocar nesse. Agora vamos colocar outro.
Ah, que coisa linda! Contra, eu consigo colocar em algum lugar? Consigo. Ah, que coisa linda! Tô rouco. Agora eu vou colocar mais um. Ó, o Vitrudino. Ecovar. Ecovar. Sim. E agora, de que eu posso. Sabe o que eu vou fazer? Vou fazer e vou acelerar esse. Vou posicionar. Vamos. Agora eu vou alimentar. La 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 la. La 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 la. Ah, que coisa ruim. Eu já tenho. Eu tenho 4? Não! Faltou 1. É, mundo cruel. É mais um dinheiro que eu posso colocar? Não, na verdade, eu posso colocar um monte de dinheiro. Eu quero colocar de água. Não, eu quero colocar de pitolo. Eu quero colocar de herbívoro. Herbívoro. Opa, esse eu não tenho. Coloca. Que droga! Eu não tenho. Mas tudo bem. É o crítico. Vamos esperar, não é mesmo? Pegar comidinha. Alimenta a minha. Olha, vamos alimentar esse aqui também, que acabou de chegar nesse mundo cruel. Pensou que eu pedi, né? Ok, vamos voltar. Já tenho. Traga. Agora coma. Poxa, muito triste. Olha que bicho é esse. Não lembro de ter pegado ele, não. Que dentão, hein? Esse bicho é. Híbrido? O que é híbrido? Vai fazer híbrido. Ele mais. Nossa. Ah, né? Ok. Vamos lá. Esse vídeo vai ficando por aqui. Dá like, se inscreve no meu canal. E compartilhe. E falou!